Oi pessoal, hoje eu tô aqui pra fazer uma trollagem com uma amiga minha. Ó, ela já mandou oi, vou mandar oi. Aí ela tem que responder, vamos esperar ela me responder. Olha gente, nossa senhora, eu, né? Sim, o que tá feito? Nada. Posso te... Olha, vamos ver a reação dela. Sim. Gente, isso é uma trollagem. Eu vou mudar daqui 30 dias, mas eu tô fazendo com ela agora. Daqui 10 dias. Vamos ver a reação dela. Minha é linda. Gente, tadinha. Ou tá triste? Eu vou continuar e no ar na escola. Você queria que eu não mudasse? Opa, mudasse? Não fique assim. Gente, ela tá dando. Ô, gente. Ai, meu Deus do céu. Ó, agora vai ser a verdade. Agora eu vou falar pra ela que era trollagem. Tá bom, gente? Eu vou mudar mesmo, mas eu vou falar pra ela que era trollagem, tá bom? Trollagem mesmo. Que era uma trollagem que eu vou mudar só daqui 30 dias. SS. Te contar outra notícia.
pra ela não ficar com raiva. Falou que para mim não perder o churrasco, eu vou mudar Minha mãe me falou que para mim não perder o churrasco eu vou mudar daqui 30 dias. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Olha aqui, foi daqui até aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. E compartilha esse vídeo, faz isso com seus colegas também. Ixi, agora ela não vai querer parar de conversar. Vamos ver o que ela vai mandar aqui agora e depois eu acabo com o vídeo. Comigo. Ah, tá.